Era aqui quem fala, é o João Victor Ken, e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu estou aqui para trazer um mapa diferente de Naruto, que estou fazendo uma guerra aqui, né? Nossa, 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 mano, eu perdi muita vida, eu tava com a vida cheia. Bom, galera, antes de eu fazer a guerra aqui, vocês vão ter que deixar o like, ativar o sininho de notificações e se inscrever no canal. E a meta de hoje é 60 likes. Bora bater essa meta de likes e bora pro vídeo. Que isso, aranha? Nossa, velho. Que isso? Que isso? Nossa, velho. Eu vou me morrer aqui. Mano do céu. Que mod, hein? Agache para usar. Mano, tem os poderes aqui que eu não conheço, mas falou aqui agache para usar. Não entendi. Cristal despreparado, sua anta. Homem, agora vai levar o chute, né? Nossa, mas que é isso, galera? É tipo uma Kurama roxa com uma espada. Mano, eu preciso de um. Tem. Uma cura, mano. É, galera, eu pedi pra ele uma cura. Ah, minha irmã aqui. Beleza, galera, vou pedir pra ele me dar. Caraca, véi! O quê? Nossa, velho, eu fiquei com medo. Nossa, é pra lá, tu, hein? Saúde, Alice. Nossa, cara, eu tô muito forte agora, né? Vai, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vai. Nossa, velho. Sai pra lá, mano. Não tem muita resistência, não. Sai, sai, sai daqui. Sai daqui. Galera, depois do almoço, às 5 horas da tarde, eu vou postar um novo, quer dizer, outro episódio de Homem-Aranha, né? E depois do Homem-Aranha, eu vou fazer uma série, uma chama de Ben 10. Aqui pro canal. Vem aqui, cara, pra eu te bater. Nossa, caramba. Filha, porque a minha cachorra tem medo de quando ela espia, ela fica com medo, ela deu um pulo em cima do João aqui. É, cara. É o cara? Ó, vai pra lá! Ai, capiranga! Nossa, velho! Não dá um soco em mim, não, tá bom? Você é muito forte! Ai! Temos um vencedor aqui. Temos um vencedor. Ah, velho, eu perdi minha armadura. Peraí, deixa eu ver aqui.
Mano, o cara tem muita chácara aqui, hein? Agora cadê a craft table aqui pra eu craftar aqui? Mano, deixa eu. Beleza. O meu Sharingan já tá aqui. Nossa, velho. Eu tô com. Com poder ainda. Mano, o cara não tem craft table, não? Não é possível isso. Eu vou roubar aqui umas madeiras ricas aqui, né? Pra. Mano, eu tô pegando o quê? Madeira branca. Pronto, aí eu boto aqui pra proteger uma areia. Beleza, deixa eu pegar aqui, né? Três, agora só falta uma. Que é isso? Que é isso? Nossa, galera. Caramba. Nossa, velho, eu tô com. Que bexiga, seu. Os meus poderes estão acabando, galera. Os poderes estão acabando. Eu posso usar eles. Ai, caramba do céu, hein? Quer me matar? Não, galera, é minha irmã nova que fala. Não sai com ela. Bom, né, galera? Já vou sair correndo ali, né? Eu vou pegar aqui o meu negócio aqui, né? Beleza. Agora meu poder não acaba. Beleza, agora eu vou tirar daqui, né? Eu vou fazer uma craft tables aqui, né? Beleza. Bom, beleza. O que eu posso fazer? Então, deixa eu fazer mais pão aqui, né? Porque meu pão vai acabar, né? Mas será que tem como evoluir isso? Deixa eu ver. Não, não tem como evoluir. Eu acho que já veio evoluído. Pega, já volto. Voltei, né, galera? Teve que craftar isso daqui, ó. Chakra Craft. Bom, beleza, né? Eu vou indo atrás desse negócio aqui, né? Já volto. Galera, o criador desse mapa aqui, mano, que está jogando comigo e que me deixou envenenado, ele é o deus da destruição. Olha o que ele fez com a vida, ele destruiu ela inteirinha. Ele destruiu a vila inteira. Mano do céu, o cara é o deus da destruição, não é herói nada, né? Deixa eu pegar esse negócio aqui, né? E já vou sair correndo. Estou aqui em outro mapa, né? Que é Cubão de Lucky Block, né? Parece que não é tão cubão assim. É? Não é. Muito cubão. Meu Deus, mano, é tudo destruído aqui. Deixa eu
sobre esses barris. Esses barris não abrem. Mas eu vou subir nesse cubão. Beleza, subi aqui em cima e eu peguei uma picareta, mano do céu, mano, eu tô com muito azar aqui. Nossa Senhora! Jesus! Nossa! Essa comida é muito bom. Deixa eu pegar aqui essas melancias. Beleza. Meu Deus, mano, eu tô com muita sorte. Que eu ganhei. Ah, outra picareta. Ah não. Quebra. Rápido. Ufa. Mano do céu, quase que eu morro. Mano do céu, quase que eu morro. Pegar esse ouro. Beleza. Eu vou subir naquele outro cubão ali. Será que tem um bloco suficiente? Não. Tenho não. Vou ter que pegar. Ah não, velho. Tem ali, mano. Eu quebrando. Tem o que bloco aqui dentro. Em breve. Hã? Hã? Oxi. Ah, beleza. Eu já tô no meu cubão. Já tô no meu cubão aqui. Sério isso? Não. Senhor, que me livre. Senhor, que me livre. Ai, caramba. Ai, velho, como eu dei o guest. Mas, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então, tchau, galera. Fui.